Aí galera, tá vindo uma carreta aqui, ele vai querer furar o bloqueio. Vai querer furar o bloqueio. Vai querer furar o bloqueio. Peraí. Pra lá. Viu? Tranquilo. Pra lá, cidadão, você não é mais que ninguém, você não vai passar. Pra lá. Mulancha passa. Bonito quer passar por cima de nós. Ele vai ver o que é bom pra ele. Ele é empregado. Você não tá sabendo? Coloca no pátio. Vai lá. Beleza, coloca no pátio. Vai lá. Coloca no pátio, cidadão. Coloca no pátio, pô. Você não é homem pra passar pra cá. Você não é. Você não inventa passar pra cá. E é da Transbec, ô cidadão. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.